Sato, o incomparável. Molecai! E após então, galerinha, Chique Show do meu Brasil. Por aqui, diretamente do estúdio improvisado Anápolis, Goiás, eu mesmo, Junior Sato no caos, miga. Fazendo um movimento na liga, Zé, tá doido, miga. E a galera de BDC no Maranhão, tá por aí? Barra do Corda Maranhão vai ser na City aí do Adailson Martins. É o Tuber, youtuber aí, miga. É o youtuber aí, miga, Zé, tá doido. O valor e a chumaça louca da Adailson Martins. Ele diz o seguinte: sou um jovem apaixonado por caminhão e amor à profissão que sonha um dia rodar o mundão. Dentro de um caminhão. Aí eu dou valor, amigão, sonho que um dia dá certo. Com certeza papai do céu vai lhe abençoar, Tutuba. Alô, Daílson Martins, migão. Embaraço pro senhor do Júnior Sato pro Gá. Sonha que dá, migão. Como dizia o DJ Newton, toda realidade um dia foi sonhada, migão. Alô, locutor Michael Lima. Daílson Martins, manda aí um salve pro senhor, Tutuba. Mano Brau do Rio Inzado. Salve também a linda Inês. É chofé aí, miga. É a mulher da rodagem. É a mulher do rodotrem. Eu dou valor e acho massa, amigão. Linda Inês. Chofé de rodotrem. E a loira, a tal da loira caminhoneira, a mulher do Fordinho mais qualificado do Brasil. E o QRA do Galo doido, é o chofé que apavora aí, negócio de Sedex da ração. E o seu Cleison. Alô, seu Cleison, migão. Adailson Martins, manda um barato pra toda essa galera aí, migão. Lauzeiro 0100. Pesquisa ali no YouTube. Adailson Martins oficial no YouTube, migão. E acompanha os vídeos Chique Show bacanizado do chofé ali, migão. É o youtuber que sonha em ser chofé de caminhão. Aí eu dou valor e acho massa, migão.